E ó, já estou aqui pronta. Make cabelo. Na verdade, o cabelo ainda tem que tirar as presilhinhas. E é isso. Parece que eu já fiquei pronta mais rápido. Já estou aqui pronta. Agora eu vou passar os meus perfumes de sempre. Que eu não vivo sem, que é o Wonderful. Ó. Eu passo ele primeiro. Nossa, que delícia. E depois eu venho com o VF Bloom. O bom é que você já passa da sua mãe, né? Ô, gente, eu já vou dar de rasteirinha, mãezinha. Ai, meu Deus do céu. Nossa, eu tô sumida aqui, galera, porque a gente ficou até agora gravando. É que quando acaba o programa, eu ainda tenho que fazer. Tudo bom? Fiquei comendo um pão. Eu acho que tem, peraí. Porque o bicho é puxado. Depois da gravação, eu ainda tenho que fazer merchan. Então é por isso que eu acabo ficando um pouco mais que as outras pessoas, né? Mas é isso. E agora não acabou ainda não. Ainda tô indo pra um outro lugar. Falando de boca cheia, que feio, né, gente? Ó, já cheguei aqui no Du. Tô aqui botando meu corsezinho. Estamos vendo um look pra amanhã. Calma, Vi, não mostra, que eu quero lacrar. Finalizamos e estamos indo embora pra casa agora. O que é que nós vamos jantar? Mas quero decidir hoje. Eu? Nem tô jantando. Ah, franguinho assado. Frango assado? Onde nós vamos achar um frango assado? Você fala frango frito? Não, assado. Frito é frito, assado é a. Fala aqui. Frito é frito. Assado é assado. Cheguei com vontade de gofar. Você também? Muita vontade de gofar. Carne. Tomei um banho na fé que quando eu terminasse o banho, a comida teria chegado. Nunca mais, tá? Tita, tava falando aqui agora. Ai, graças a Deus, tô com muita fome. Ó. Salpicão, maionese, batatas, arroz birubiru e frango. Obrigada a Deus por esse momento. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! Amanhã é aniversário da minha princesa Maria Alice. Tô super empolgada, acordei feliz, animada. Tô indo no shopping agora comprar presentes pra ela, porque eu não pedi presente pros convidados, né? Vocês viram, eu pedi leite em pó. Pra gente fazer a doação para crianças que precisam. Mas eu lembro dos meus aniversários, a magia que era abrir os presentes depois. Era tipo uma alegria, eu amava. Eu lembro do aniversário que a gente fez no restaurante do meu pai, no bar. E aí a gente pegou os presentes, colocou tudo na cozinha pra gente abrir. Então, assim, muito legal. E aí eu vou lá agora comprar alguns presentes para ela. Pra ela ter essa magia de abrir os presentes e tudo mais. E ela ama abrir presente. Então, vou lá agora. Acordei super animada, super disposta. Que Deus abençoe o nosso dia. O Negão tá aqui nos preparativos pro aniversário. Mas o primeiro Shot. é hoje. Shot, só que de outra coisa. Shot de xarope. Já é uma indicação que eu não vou beber amanhã, né? Por que Eu preciso não? melhorar. Não, vou Não, você vai beber. melhorar. Hoje você vai Não. estar tá bom. Amanhã você vai Tá, estar tá mas amanhã eu vou excelente. enfiar. Amanhã você vai estar tá excelente. Deixa eu te falar, não pensa na sexta-feira, não. Você tem que pensar sua manhã, ui. Vai ter Léo Santana, camisa 10, DJ John, você não vai se soltar? Eu quero você bater na minha porta 8 horas da manhã na sexta. A gente abre presente, amor. Eca, eca, eca. Cobiu? Ai, ai, que minha cabelo, o que que fez? Doutor! Ok. Cobiu? Tapaiou o cabelo da Lisa. Brincando de casinha com a Visa, é? Falou o cabelo da vida! E ó, como estamos indo? Cheio de presente. Ê, trem.
Fui comprar uma camisa pro Zé usar amanhã. E aproveitei e comprei um vestido pra minha mãe, pra ela usar também. Ela foi pitar lá fora. Vou mostrar pra vocês depois, quando ela abrir. Porque senão ela vai ver. Aí eu vou entregar pra ela, vamos ver se ela vai gostar. Bom, eu espero que ela goste. Bora, mãe. Presente. Pra mim? É. Nossa. Precisa usar amanhã. Que isso, hein? Maravilhoso, Margarete. Nossa. Usa essa camisa ali? L. É G. Claro que vai servir. Nossa, arrasou. Obrigada. Nada.